E aí, galera? Olha só, cara, eu aqui, mais uma disputa de torre de dominó, trazendo aqui o meu amigo Jagielski, polonês, descendente, igual a Neia, descendente de polonês, sobrenome difícil de falar, mas eu aprendi, Jagielski. É o Gui Jagielski, ele tem um canal de skate, vocês sabem que eu só trago o youtuber pra brincar aqui comigo na torre de dominó. Vamos tirar a peça maior, daqui a pouco o Tatinha trouxe lá, pode botar a mão aqui, a minha produção, Tatinha. Boneca. Boneca Júnior. Vamos lá, sem preconceito, vamos lá. Bota o fone lá que você vai virar minha produção aí, pra você ouvir se tá saindo som aí. Gente, é o seguinte, pegou pedra maior, o Gui já gravou aqui um vídeo, não sei se já tá no ar, né, cara, mas ele gravou aí, não sei quando o meu vai pro ar, nem quando o do outro vai pro ar, mas de qualquer maneira ele já gravou aqui dois vídeos lá no, boneco, no canal Boneca Júnior do Felipe. Vamos lá então, pega uma peça. Uma peça, pegou aqui no canto, cara. Não. Vamos olhar, que eu não olhei ainda. 6 e 6, empatamos. De novo, vou deixar separadinho aqui, ó. Aqui comigo é o seguinte, tá? Vou deixar separado aqui. Quem ganhar, manda o outro começar. Entendeu? Vai lá. É diferente do boneco. É diferente. Dele quem ganha começa. Pegou não, uma só. Pegou uma só. 10. 7. Ganhei. Então você começa, Tom. Pô, cara, então tu anda de skate, né? Eu ando. No caso, tu anda de skate naquelas canchas redonda? Qual que é o tipo Não, de... Não, eu ando ou street ou pista. Que é street é rua. Cara, sim, putz. E freestyle? Freestyle eu não gosto muito, mas... Não curte. Mas é legal. O skate street, ele é mais longo? Como que é? Não, o skate street é tipo... Dá de colocar uns obstáculos assim na rua, tá. É skate mais de rua, sabe? Ah, tá, não é aquele de corrida mesmo. Não. Aquele de ladeira lá, que ele é brabo, né? Não, cara? É downhill. Aqueles... Esse é downhill. Isso, downhill, mas acho que nem existe aqui no Brasil, né? Eu tenho. Eu acho que não. É, também nunca vi aqui no Brasil, eu não. Eu também não. Acho que tem mais na Califórnia, pra esses lados lá. Lá é mais morro. Tu sabe, eu aprendi com bala, tá, Felipe? Sabe como que o cara inventou o skate, não? O cara era surfista. Não. Ele era surfista e aí. Pode colocar lá. Aí, tipo, tava fora de. Eu acho que eu já vi. Tava fora da temporada e tal. E ele, porra, ele tava de saco cheio de ficar parado. Aí ele inventou uma mini prancha de surf com roda. E ele surfava dentro da piscina dele, que a piscina dele era redonda. Entendeu? Formou tipo uma cancha e ele treinava lá. Que legal. E aí ele inventou o skate. Aqui em Joinville tem muita gente que anda de skate, né, cara? Tem uma galera. Uma galera, anda. Né? Putz, até menina, tudo, cara, menina muito também. Legal. Tem aquela pista legal ali do Guanabara, bem bonita. Guanabara, sim. É, tem o Guanabara, tem a principal lá do parque. Que ela ainda tá funcionando legal? Qual? Parque Municipal lá funciona bem? Parque Municipal? É. Não conheço nenhum. Ali ali perto da Ponta Palhadora, atrás da arena? Ah, é do Guanabara? Tá, é não, eu tava falando do Floresta, confundi, gente. É o Floresta. Tem no Floresta, certo? Né? Vai cair, senti tudo. Vai cair. Ah! Olha, peraí. Não, pera aí que pode vai cair. Cai, miserável. Tá, eu confundi, tem no Floresta, peraí. Tem no Floresta e tem lá no Guanabara. O Guanabara que é no Parque Municipal. É onde tem mais gente andando, né? No Guanabara vai mais pessoas. Ficou pra você derrubar. Ah, derrubou agora. Vamos ver o Gui morder limão. Foi a minha vingança aí, Felipe. Ô Gui, tu morde o limão por alguma coisa ou por alguém. Vou te dar um exemplo. Eu mordi pela educação, a moça lá mordeu pela saúde. Tu morde o limão por o quê? Ou por alguma pessoa, sei lá, pela tua namorada, sei lá. Eu acho que nunca vai mudar, né? Mas pela fila do SUS. Ah, pela fila do SUS, cara. Aí, ó, morde aí. Quem vai morder? Pela fila do SUS. Dá com tudo. Não. Ó a fila, mano. Pra ver se diminui a fila aí, ó. Parabéns pro Gui. Parabéns, ó. Comeu duas vezes. Tá bom, Gui, então não vai sobrar pro segundo. Segunda rodada, galera, com o Dr. Gui, 1-0 pra mim. Gui, tira lá. 6. Ganhou, cara. Eu começo, mano. Eu começo. Peraí que aqui a gente começa na segunda já, tá bom? Aqui, pra senão não tomba, né, cara? Ô, Gui, então assim, ó. Você
Você anda onde? Eu? Treino e tal. Ah, eu, pra mim, tipo, eu andar na rua, coloco uns obstáculos na rua. Aqui mesmo? Aqui no escolinha mesmo? Eu tenho um corrimão. Agora eu tenho só um corrimão. Daí quando eu vou na rua, às vezes eu levo o corrimão, dou uma volta. Daí eu também vou. Até na igreja também eu ando. Rondadura. Ah, lá no Andadura. Ah, é, tem uns obstáculos lá, nós andamos. Ai, que legal, eles têm uma pista lá deles. É, você que é de Joinville, é, todo sábado, da 1 até as 3, a gente anda de skate lá, depois tem das 3 às 5. Que legal, cara. Mensagem. Parabéns aí pra eles, né? Porque aí atrai o jovem pra igreja. Vamos lá. Tá feia aqui essa torre aqui, o Gui tá deixando ela bem torta. Tô colocando rápido. Cara, assim, faz muitos anos eu brinquei de skate, mas assim, bem, bem sem. Só tinha um skatezinho, subia em cima, eu ficava remando lá no asfalto e tal. E asfalto nem é bom pra isso, que é muito, muito molotado. Eu acho que vai cair. Eu também acho. Mas o skate mudou muito de lá pra cá, né, cara? O rodado ali debaixo do skate ali, ele existem várias. Como é que eu vou falar? É, de vários materiais, ou é todos eles aquele mesmo material transparente lá? Ou existem? Não, acho que depende da fábrica, eu acho também, que faz, depende da marca. Mas acho que são todos os mesmos. Tipo, tem o de silicone também. Tem o de silicone também. Ó, vai ter nega, vai ter o desenho. A rodinha de silicone também, que é mais macia pra long, sabe? Pode aquele skate maiorzinho. E daí é bom também até pra filmar aquela. Sim, rodinha sim. Ela é mais macia, não dá muito barulho. Ah, pode crer. Galera, minha vez, morder o limão 1-1. Depois a gente vai pro desempate. Olha, eu vou morder esse limão aqui, ó, pela justiça brasileira. Pra que todos os corruptos sejam realmente presos, não um ou outro, tá bom? Todos. Tá? E principalmente que agora aí na próxima votação lá do alto clero lá dos políticos lá, eles não venham com essa história aí de tirar a prisão em segunda instância. Porque aí eles vão estar comprovando que o crime compensa e que só aqui no Brasil você é inocente, mesmo tendo provado em segunda instância que você é culpado. Continua inocente se tiver dinheiro pra ir até a segunda instância. Então, eu mordo por uma justiça mais justa no Brasil. Vamos lá. No meio dessa meleca toda aqui de limão, terceira rodada com o Gui. Eu já esqueci o seu sobrenome. Jagielski. Jagielski. Tira uma peça melecada aí. Aqui, ó. Essa é melecada. Bah! Eu nem vou mostrar pra vocês a minha. Acabou-se. 12. É. Esse é o ponto máximo. Então eu começo. Ele ganhou, eu começo. Ô Gui, nesse desempate, eu quero te perguntar se tá tendo campeonatos em Joinville, como é que tá funcionando. Na verdade, pra ser bem sincero, eu tô bem por fora, assim, nos últimos tempos, sabe? Tu não participa muito. Parece porque o pessoal olha mais aquelas canchas lá, né? É, porque, tipo, na verdade tinha parado um tempo, sabe? Daí agora eu tô andando só por diversão, assim, pra, vou ali dar uma volta, entende? Eu aprendo umas manobras ali, brincando, mas, tipo, não, nada por querer participar muito de campeonato e tal, sabe? E é legal participar de campeonato. Eu participei de uma Best Trick. E ele é cinegrafista também, cara. Vai lá, pode botar lá. De que igreja que você é cinegrafista? Da Ondadura. Da Ondadura mesmo. Qual é o tipo de câmera que eles têm lá? É uma uma Sony HDVR HDMI. HDMI, que é, ela é mini DV ainda, ela é de fita ainda. Vai lá, sua vez. Mas é uma maneira de, mesmo sendo voluntário lá, você tá se preparando para de repente, quem sabe, né, trabalhar com isso, né? Isso é legal. Mas é muito mais uma servir. Chance que eles dão lá, muito legal. É muito bom ser voluntário, servir assim para Deus. Sim, claro, com certeza. E tá se preparando, tá gratuitamente tá aprendendo uma profissão, que é a minha profissão. Eu sou diretor de imagens, sou cinegrafista, sou editor. São profissões aí que não vão morrer tão cedo, né?
vai mudando a tecnologia, mas as câmeras continuam precisando de alguém para operar elas, por tá enquanto. Tá quanto no jogo? Tá 2-1, tá 1-1, esse é o desempate. Ah. Esse é o desempate. Quer ver que eu vou perder vamos agora? Lá, vamos lá, Jagielski, vamos lá, Jagielski. Jagielski aí, menino. Ah. Cara, é o seguinte, queria convidar todos vocês, pega lá, queria convidar todos vocês para assistir um vídeo de história que eu fiz com o professor Flávio aqui dentro do canal Lenão Portes 3, que foi muito legal. Ele falou sobre a Idade Média. Caramba, mano, aí tu me detonou. Ah, bicho, já é vou até pegar o meu limão. Eu acho que eu... Abraço pro Chamos e pro... Ah, chacoalhou o negócio aí. Abraço pro Chamos e também lá pro Jefinho, o The Rock. Grande abraço do canal Chamos pra vocês, pro Panda. Abraço pro meu grande amigo Panda, tá bom? Robert, João Envileiros. E o limão, infelizmente, não vou conseguir. Oh, ah, cara! Ganhei! Eu falei que eu não ia conseguir, mano. Pegar esse aqui é o meu. Cara, vou morder o meu limão. Não, eu vou morder contigo, ah, só então pra tá. apoiar. Então vamos apoiar então. Gente, mais uma vez, eu mordo esse limão por uma justiça mais justa, porque nós precisamos mostrar pras crianças e pros nossos jovens brasileiros que a justiça é válida no Brasil, que corrupto vai pra cadeia e que o crime não compensa. Vamos lá? Vamos. 3, 2, 1. Queria te agradecer, tá bom? Queria agradecer a todos aí que estão vindo no meu canal, pedir pra se inscrever no canal dele, vou colocar aqui o cartão nesse momento, o cartãozinho do canal dele, do Gui Jagielski, tá bom? Tá na descrição também. Tá na descrição, tá bom? Convido vocês aí pra conhecer, eu tenho uma playlist só de disputa. Tem disputa da água, tem disputa do dominó, tem até torta na cara lá, dá uma olhadinha lá que vale a pena, tá bom? Vou dar um abraço, vou dar um tchau lá, ó. Grande abraço pra vocês aí, vinheta na tela.